Bom dia, Boechat! Pra quem ainda não tá preso. Bom dia pra quem ainda não tá preso. É claro, é claro. Estão prendendo até Cabral. É, Cabral foi preso. Com 500 anos de atraso. Não é assim? Quem descobriu o Brasil? É. Pedro Álvares Cabral. É. Quem descobriu Paris? É. Sérgio Cabral. Quem descobriu o Brasil? Foi seu Cabral. Foi seu Cabral. Quem descobriu Paris? Sérgio Cabral. Sérgio Cabral. Samba enredo da Unidos do PGN. Quem descobriu o Brasil? Foi seu Cabral. Foi seu Cabral. Quem descobriu Paris? Sérgio Cabral. Sérgio Cabral. Lobutando ele no pé da bunda. Não, não digo mais, mas você sabe que o culpado de tudo é o Cabral mesmo, é, né? É, claro. Que devia ter passado reto. É. Breaking news, breaking news. Boemba, partido boemba. Da genitália nacional faz árvore genealógica de Pedro Álvares Cabral e descobre o quê, presidente? Sérgio Cabral é tetraneto do tetraneto de Cabral. O culpado de tudo.